Fala galera, eu sou o Lino, seja bem-vindo a mais um vídeo. Hoje eu tô trazendo mais um vídeo de slime. Hoje eu já botei alguns ingredientes: a cola, o bicarbonato. Mostra a cola. Pega a cola. Cola. O bicarbonato, a espuma de barbear e o negócio. Como é o nome desse negócio? É água boricada. Agora é só fazer a mistura da água boricada e o bicarbonato. Botei. Agora é só botar. Isso demora demais. Ai. Tô gravando aqui com minha mãe que só sabe reclamar. Meu Deus. O bicarbonato já saiu. Agora é só derramar gotinha a gotinha. Derramei um pouco e mexendo. Derramei um pouco e mexendo. Aí, ó. Já vai pegando um ponto, ó. Deixa eu misturar. Deixa eu misturar aqui rapidex, ó. Carregador. Deixa eu botar mais uma gota. A câmera vai andando. É, mas a bateria já tá acabando. Eita, por isso que eu tô falando rapidex. Vai correndo câmera, vai pegar o carregador, minha mãe, levanta. Oh, meu Deus. Tem que ser a câmera faz isso, corre. Sim, quem vai segurar aqui? Me dê. Aqui, ó, pessoal. Ai, vai, moleque. Vai fumando. Aí, ó, minha mãe. Calma, eu tô procurando onde bota o carregador. Deixa mexer. Só já tá fazendo umas bolinhas aqui, não sei quanto por certo. Deu uma cagadinha aqui, mas depois eu misturo com o que eu tô fazendo. Um pouco mais de coisinha. Derrama um pouquinho de cola pra pegar logo o ponto. Tu tem que botar água boricada. Um pouco. Aqui, pô. É um pouco, vá.